Isso é o que o Senhor fez na minha vida, me transformou. E do mesmo jeito que o Senhor me transformou, Ele pode transformar a sua vida, meu irmão. Quantas vezes que eu fiquei no mundo, servindo de escravo ou vagabundo, o inimigo zombava de mim. Eu bebi e me prostituía, e andava sob falsas alegrias. Eu quase que chegava ao fim, mas eu tinha uma promessa. Ele me conheceu e me capacitou, agora eu sou seu. Então eu conheci a verdade. Eita glória! Bom dia, povo de Deus! Bom dia, bom dia, bom dia, família Pão da Vida. Bom dia, meu pastor, e das coisas bom mais dia. Fofa aqui representando você, viu? Essa aqui que veio de Londres, é? É, sim, essa aqui. Da Idelci Rodrigues. É uma Chiquinha e o Daci. É. Morena, Jane, todos que estavam lá, ó. E ó, representando cada um de vocês, viu? A todos vocês. Um bom dia, um bom dia, bom dia, bom dia, meu pastor. Hoje é terça-feira, dia 16 de maio, dia de fonte dos que clamam. É, quem clama, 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 tem fonte, tem água viva, tem vida eterna. É sim. Quanto mais você bebe, mais você tem sede. Sede de quem, pastor? Sede de Jesus Cristo, oh, sede do Espírito Santo de Deus. Sim. E esse cantor que está cantando aí é o nosso amado Chicão. É, esse hino maravilhoso do CD dele, cantando Uma Nova Criatura. Amados queridos, nós queremos pedir para você se inscrever aqui no canal e dar o seu like e compartilhar com o maior número de pessoas que você puder. Vamos falar hoje sobre a liberdade da alma. Esse hino fala sobre nova criatura, amor. E nós queremos falar... Para Cristo, viver para Cristo. Já falamos outras vezes, mas hoje nós queremos falar novamente sobre perdão. Sobre como é importante você perdoar. A importância do perdão é tão grande que na própria palavra de Deus, lá em Marcos capítulo 11, a palavra chega a dizer que se nós perdoarmos, Deus também nos perdoará. E se não perdoarmos, Deus não nos perdoará. Olha como é interessante isso. Eu sempre insisti muito em falar sobre perdão. Primeiro porque quando não se libera perdão, você passa a ser prisioneiro do seu ódio, do seu rancor, do seu desejo de vingança. E essa prisão é uma prisão que você mesmo entra na cela, tranca e fica lá dentro. E muitas vezes não aceita ser liberto. Porque somente quando nós chegamos para Jesus e entregamos a Ele a chave do nosso coração, é que Ele vai entrar e limpar o nosso coração. Verdade. Por isso que Jesus disse, eu estou à porta e bato. Bato. Se você ouvir e abrir a porta do seu coração, eu entrarei, cearei contigo. Aleluia. O perdão é uma das coisas mais libertadoras que alguém pode fazer para si mesmo. A falta de perdão é como uma pedra amarrada na perna de alguém que arrasta para o fundo do mar. Se Deus perdoou os nossos pecados e se nós queremos ser parecidos com Deus, claro que nós temos que perdoar. Perdoar como Jesus nos perdoou. Se nós perdoamos, também recebemos o perdão. Essa é uma verdade que deve nos motivar a ter um coração parecido com o coração de Jesus Cristo, que na cruz, olhando ali de cima, crucificado em meio a tanta dor, a ser traspassado pelos cravos, Jesus disse, Pai, perdoai, eles não sabem o que fazem. Aleluia. Olha o que está escrito no Salmo 86, no versículo de número 5. Tu és bondoso e perdoador, Senhor, rico em graça, para com todos que te invocam. Rico em graça. Aleluia. A graça é perdão. A graça é o amor, é a bondade, é algo imerecido que nós não merecemos, mas Deus nos dá. A graça é quando você
merece ser castigado. A misericórdia, quando você merece ser castigado, mas não, Deus não te castiga. E a graça é quando você não merece e Deus mesmo assim te dá, que é a salvação e o sacrifício de Jesus Cristo. Veja o que está escrito no livro de Mateus, no capítulo 18, nos versículos 21 e 22. Vai ser bem conhecido, né, pastor? É. Então Pedro aproximou-se de Jesus e perguntou: Senhor, quantas vezes deverei perdoar o meu irmão quando ele pecar contra mim? Até 7 vezes. Jesus respondeu: Eu não digo a você, não até 7, mas até 70 vezes 7. Eita glória. Vamos fazer uma soma aqui agora só para a gente ver. Olha só, quando Jesus disse isso a Pedro, Pedro estava 70 vezes 7. Corresponde a 490 vezes. Pedro estava naquela hora falando sobre, querendo mostrar para Jesus que ele tinha um coração muito bom. Porque ele vivia, até conhecer Jesus Cristo, ele vivia debaixo da lei mosaica. E a lei mosaica, a lei de Moisés, dizia que era dente, olho por olho, dente por dente. Então não havia perdão. A pessoa fazia algo com alguém, tinha que pagar no mesmo preço. E Jesus disse: não, Pedro. Quando Pedro disse: eu deveria perdoar até 7 vezes, ele estava dizendo: é isso que eu tenho que fazer para mim ser segundo o Senhor me ensina? Jesus disse: não, Pedro, não até 7 vezes, mas 70 vezes 7. Eita glória, que não é 490 vezes, mas é perdoar a vida toda. Marcos capítulo 11, versículos 25 e 26. E quando estiverem orando, se tiver alguma coisa contra alguém, perdoe-no, para que também o Pai Celestial perdoe os seus pecados. Mas se você não perdoarem, também o seu Pai que está no céu não perdoará os seus pecados. Veja aqui, se vocês não perdoarem, também o vosso Pai que está nos céus não perdoará os seus pecados. Deus está condicionando o perdão dele ao nosso perdão. Lucas 17, 3 e 4. Se o seu irmão pecar, repreenda-o, e se ele se arrepender, perdoe-lhe. Se pecar contra você 7 vezes no dia, e 7 vezes volta a você e disser: estou arrependido, perdoe-lhe. A liberdade da alma. O que é uma alma aprisionada? É uma pessoa que lembra-se constantemente de tudo que sofreu, de tudo que passou, aquela pessoa que a gente costuma chamar como rancorosa, aquela pessoa que não tira do seu coração a mágoa que tem das pessoas, e elas ficam remoendo aquilo dia e noite. É como se o veneno tivesse aqui na garganta, ela fica engolindo aquilo dia e noite, sofrendo com aquilo dia e noite, sofrendo e fazendo sofrer também. Quantas pessoas não têm assim? Certamente você que me escuta agora, aleluia, conhece alguém que tem esse comportamento. E essa pessoa é uma prisioneira. Prisioneira dos seus pensamentos, prisioneira da prisão que ela mesma constituiu para ela, que ela mesma formou para ela, que ela mesma construiu para ela. Porque se ela disser: Deus, eu não consigo liberar perdão, mas o Senhor pode me fazer liberar perdão, aleluia, Deus vai fazer. Colossenses capítulo 3, versículo 13. Suporte uns aos outros e perdoe as queixas que tiverem uns contra os outros. Perdoe como o Senhor lhe perdoou. Perdoe como o Senhor lhe perdoou. Deus nos ensina a suportar. Aleluia. E nós costumamos viver na era dos descartáveis. Não deu certo, está fora. Não deu certo, não vou perder tempo. Não deu certo, isso ou aquilo. E nós precisamos ter a capacidade de conviver com as pessoas, orando e pedindo a Deus para transformá-las, orando e pedindo a Deus para aperfeiçoá-las no Espírito Santo, que a Bíblia diz que quem convence do erro e do pecado é o Espírito Santo. Carta de 1 João, capítulo 1, versículo 9. Se confessarmos os nossos pecados, Ele é fiel e justo para perdoar os nossos pecados e nos purificar de toda injustiça. Se nós perdoamos os pecados, a palavra está dizendo que Ele nos aperfeiçoa, nos purifica de toda injustiça. Ou seja, Ele nos torna puro em Cristo Jesus.
Veja o que Jesus falou em Mateus capítulo 6, versículos 14 e 15. Pois se perdoarem as ofensas uns dos outros, o Pai Celestial também perdoará vocês. Mas se não perdoarem uns aos outros, o Pai Celestial não perdoará as ofensas de vocês. Confirmação que o que está também no Evangelho de Marcos, capítulo 11, que lemos há pouco tempo. Olha o que diz Efésios 4:32. Sejam bondosos e compassivos uns com os outros, perdoando-se mutualmente, assim como Deus o perdoou em Cristo. Aleluia. Glória a Jesus Cristo. Muita gente diz assim, mas isso eu não posso perdoar. Isso eu não consigo perdoar. Mas olha o que diz 2 Coríntios capítulo 2, versículos 5, 6, 7 e 8. Se um de vocês tem causado tristeza, não a tem causado apenas a mim, mas também em parte, para eu não ser demasiadamente severo com todos vocês. A punição que foi imposta pela maioria é suficiente. Agora, ao contrário, vocês devem perdoá-los e consolá-los, para que ele não seja dominado por excessiva tristeza. Portanto, eu recomendo que reafirme o amor que tem por ele. Paulo aqui estava falando algo que ele mesmo tinha se arrependido. Em 1 Coríntios, este jovem aqui que ele está dizendo que os irmãos devem perdoá-lo e acolhê-lo, ele havia dito que ele deveria ser entregue a Satanás. E aqui ele está dizendo que devem perdoar. Ou seja, é a prova de que aquilo que nós sentimos por alguém, com certeza eu estou falando aqui para irmãos, que você já sentiu uma raiva muito grande de alguém e que colocou no seu coração, você mesmo colocou, dizendo: nunca mais eu perdoo, nunca mais eu quero nada com essa pessoa, não é verdade? Mas Paulo está dizendo que nós devemos voltar atrás e perdoar. Essa é a palavra de Deus para hoje. Com certeza uma palavra de edificação para a sua vida, para Deus entrar no seu coração e nele fazer morada. Aleluia. O Espírito Santo não pode morar num coração cheio de ódio, cheio de rancor. O Espírito Santo adorna o coração como uma casa, como seu templo e sua morada. Está escrito lá em Mateus 10. Quando Deus quer entrar no nosso coração, ele entra nos aperfeiçoando, melhorando a nossa maneira de ser, para levar ao nosso coração a transformação que Deus quer realizar. Verdade. Nas nossas vidas. Vamos orar agora. E nessa oração, o nosso pedido a Deus vai ser por transformação. Pai, amado, querido Deus. Sim, meu Deus. Nos dá um coração semelhante ao teu, Deus. Nos dá um coração cheio de amor. Sim, sim. Um coração capaz de se lembrar de tudo, Deus, mas compreendendo as fraquezas. Um coração que se liberta do rancor, do ódio, sim, meu Pai, do desejo de vingança. Oh, Deus, nós queremos nesta oração entregar em tuas mãos as nossas mágoas, Deus. Entregar em tuas mãos o nosso sofrimento, Pai. Sim, sim. Colocando, Deus, diante da tua face, dos teus olhos, as nossas fraquezas, imperfeições. Senhor, faz assim. Paizinho, nós sabemos que ninguém pode tirar de dentro de nós a mágoa, o rancor, o ódio, sim, o desejo de vingança. Mas o Senhor pode. Então nós pedimos agora que o Senhor entre em nossos corações, Senhor, e remova dos nossos corações, Pai, coloca tua mão, todo Jesus, desejo de vingança, Pai. Tira, Pai, toda a mágoa. Livra-nos, Pai, de tudo aquilo, Deus, que desgosta ao teu coração. Nós queremos ser parecidos com o Senhor. Sim, meu Deus. Nós queremos fazer a tua vontade. Queremos que teu Santo Espírito se abrigue dentro de nós. Sim, meu Deus. Nos fazendo templo e morada dele. Nos dá um coração cheio de perdão. Sim, sim. Um coração capaz de olhar a fraqueza do nosso irmão, da nossa irmã. Um coração capaz de perdoar, de abraçar até mesmo aquele que nos magoaram. Deus, tu sabes que nós precisamos desta libertação. Precisamos, Deus, dessa mudança em nossas vidas. Estamos orando aqui, Deus, porque quem nos conhece e sabe que nós precisamos desse aperfeiçoamento é o Senhor, com derramado o teu Santo Espírito, Deus, trazendo sobre nossas vidas as mudanças
que precisam ser realizados em cada um de nós. Pai querido, Deus amado, muda o nosso ser. Muda, Deus, a nossa maneira de pensar. Enche, Deus, os nossos corações com a Tua santa e maravilhosa presença. Sim. E não nos deixa, Deus, caminhar fora da Tua presença, nem fazer aquilo, meu Pai querido, meu Deus amado, que desagrada o Seu coração. Nos ajuda, Paizinho. Nos ajuda a sermos exatamente como o Senhor quer que sejamos. Nos aperfeiçoa a cada dia, nos ensinando os caminhos a serem seguidos para a honra e para a glória do Teu santo e maravilhoso nome. Amém. Louvado seja Teu santo nome, hoje e sempre. Amém. Amém, queridos amados. Daqui a pouco tem um culto no lar. Deus abençoe. Beijo no coração. Fica e olha, na paz. Inscreva-se aqui no canal. Compartilhe. Dê o seu like e compartilhe. Já entra dando like, já entra compartilhando, chamando mais pessoas para adorar o nome de Jesus Cristo. Nosso coraçãozinho apaixonado por Jesus e por vocês. Muito obrigado. Deus abençoe poderosamente a sua vida. Lhe dê um dia cheio da presença dele. Fique na paz. Deus abençoe. Amém.